Ты говоришь от пяти, пытаешься от пяти. Ну, нам или как-то пытаешься от пяти, ой. Как слышали? Pronto, acabou a festa. Ei, olha aí o microfone do Pop. Que rei, olha o da Pop. Manda, Pop. O Pop vai comer. Começa lá para ver se vais bando também. Vou passar. Vou desfocar. Força, fica bem. Vou ligar aqui. Fica bem. Ai. Menos um. Então é um default skin. Para não é default. Vou desligar a luz. Espera aí, já vou. Tem web. Oi. Já volto. Faz transmissão, pá. É para fazer transmissão, chat PT. Transmissão. Ui, o Pabi vai para o chat PT. Isso não tem que estar difícil, tem parte de tudo aqui. Oh, nada disso, nada disso. Não, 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 nada disso, Pabi. Começo-me a rir. Pois. É, foda-se, então. Então, estamos aí ou não? Para o King Tug. Não, estamos a dar é o King Tug. Pronto, então vá. Nem tens, pá. Como é que estamos? E eu não sei onde estou. Vamos. Ah, estamos aí, então. O que é que se faz? Holanda? Ir ao cabelo não é, ir ao cabeleiro não é contigo, já. Não, gajo Holanda? Não, mas tem que ser, come on. E deixa a crescer, não? Já não precisas capacete. Pô, deixa a crescer. Mano, ficas aí com o olho meu, puto. O gajo parece o Fellaini do chinês. Ah, ok. Foda-se, não me faças, por favor, não me faças isso, velho. Parece o Cabana André, velho. Tá bem. É, na tropa, olha aí a sua ego, não. Na ganda boca, puta, estamos aí. Fora-se. É uma questão. Não, já foste. Ei, oh. Não! Perguntas se ele chama Mateus, puto. Então, olha o cabelo, olha o cabelo. Da então, esquerda chama-se que João. Nada. O que é que se joga? É FIFA. Esse é o teu PC. O que é que se joga? Não estamos a jogar. Ah, não estou a jogar. Esse gajo chama-se Diogo. Bro, pergunta se são gays. Eu jogo Rocket League. Pergunta se estão fora. Ranks. Ah, espera, eu tenho rank, Ah, não. Eu tenho rank. Mas vocês vêm streamers tugas de Rocket? Não. Vão começar a ver. Ai, não. Ai, não sabem. Vem na Twitch, estamos aí. Caralho. Mas que toma. E depois, se quiserem, ainda podem entrar no Discord server e comunidade Tuga. Easy followers. Tens 4 mil followers, bro. Followers. Já viste? Bro? Bombado ou não? Já segui. Já seguiu? Oh, marra, estamos aí. Mil. Olha, também vou seguir. Vocês são gigantes, não? Ainda tenho tweets. O quê? Tipo, já tens uma following.
Ya, yeah, estão. Fortíssimos, estamos aí, rapazes. Muito obrigado. É o Bernardo, é o Bernardo. Fiz uma follow. Não, vá, fiquem bem, rapazes. Adeus. Um dia deixo o Bernardo na tua stream e vou dizer: são dos gajos que eu vais aparecer e eu digo mesmo: prof, vocês. Não, como é que estamos? Não, qual é que é o teu canal? Qual é que é o meu quê? Já foste. Ai, vocês vieram todos para aqui. Okay. Como é que estamos? Ai, outro. E a sala está full. A sala está full. Vai, oh boi. Agora tem aqui este. É o Reis, caralho. Ai, é o Reis! Olha que seu Reis! Discord Snipe. Discord Snipe. Ai, tens o Henrique, tens o Google, tens o Scar, tens o Bitcoin. Uma pizza. Nós tivemos com o Reis ontem a jogar com o Big Fone. Ah, estás aí no teu Ok Telescores Madafax. Ya, olha, tu ali, estamos aí. Não, para o sair para o Dantas e não se faz nada. Mano, ele tem um barão de tipo lá atrás, ou o que é, cara? Não é. Está colado à parede, não. Aquilo não é para colar. Não, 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 aquilo está colado ao teto, mano. A fazer o quê? Não, não, não. Mas está preso ao teto, mano. Aquilo está preso ao teto. Estou o que eu estou a dizer é que aquilo estava agarrado à parede. Ele não consegue dar voltas ali. Também não é assim, não vou por aqui. Como é que é? O que é que se faz? Dias. Mano, tu pareces um amigo meu. Não, nunca. Tens bem holandês, tens bem cara de holandês. Pano, é igual. Não. O teu apelido é Dias. Chama-se Joana. O do meio. Olha, este gajo tem um grande azuis.